20 milhões de reais. Este é o recurso necessário para reformar o Fórum Criminal de Londrina. Enquanto o Tribunal de Justiça não define o futuro do prédio, usuários, funcionários e a comunidade forense têm que conviver com diversos problemas. O diretor do Fórum de Londrina reconhece as más condições do prédio, mostradas pela TV Tarobá. Inaugurado em 1980, o local não reúne as condições ideais para o trabalho de juízes, promotores e serventuários. Calhas foram improvisadas com pastas de arquivos para evitar alagamentos. Infiltrações e rachaduras tomam conta das paredes. A estrutura também não oferece o conforto aos usuários. Em muitos pontos, quem precisa do serviço é obrigado a aguardar o atendimento em pé. O Corpo de Bombeiros já vistoriou o prédio e não descartou uma interdição. Não corre o risco a população. Há algumas falhas pequenas, mas qualquer falha que há, não há correção, o bombeiro reprova o estabelecimento. O diretor-geral do Fórum acredita que uma reforma custaria cerca de 20 milhões de reais aos cofres do FUNREJUS, o Fundo de Reequipamento do Poder Judiciário. Ele afirmou também que o ideal seria a construção de um novo prédio, idêntico a este daqui. Mas aí o valor seria bem maior, cerca de 50 milhões de reais. O pedido foi encaminhado, né? Os juízes se reuniram aqui em Londrina, encaminharam esse pedido já tem algum tempo. O que falta agora é a definição. Então é a apreciação desse pedido e uma definição pelo TJ. A gente até entende, os valores são grandes. Agora, o futuro da edificação está nas mãos do Departamento de Engenharia do Tribunal de Justiça. Enquanto a decisão não é tomada, os problemas no atendimento são o reflexo das más condições do prédio. Eu preciso escutar um preso de uma maneira mais reservada de outro. Eu não posso ter circulação mais desse preso perigoso. Menores internados, a gente tem uma circulação muito grande deles aqui. Eles precisam também ser ouvidos de forma especial. Nós temos vara especializada de infância que precisa de salas especiais. Nós temos hoje um processo eletrônico. Ele precisa de uma rede de lógica especial. Ele precisa de um sistema de backup, de no break. Isso os prédios antigos não previam. Isso é natural.